Ó, boné. Ô. Tira o boné, Lu. Boné, tira o boné. Ô, Lu, boné amarelo. Tira o boné. Não, vai pra lá. Posso falar isso aqui, ó? Tamara. Aí vamos sentar aqui, Luquinha, fila aí. Luquinha, é a vida, Bela. Ó. Ô! Ô! Tem que descansar, hein? Ele falou sentido, aí todo mundo descansar. É, Rosine, é uma banda com teu nome? É isso aí, privilégio, né? Deus é muito bom comigo, meu amigo, só me dá presente só. Quem é que... Cacau, Luiz Carlos, Jorge, são os fundadores da banda, que fizeram a banda. E resolveram dar o meu nome. Foram meus ex-alunos, né? Muita emoção. Muita emoção. Toda vez que eu vejo essas meninas tocando, eu fico morando. Me lembro do meu tempo de garoto que eu tocava em banda, né? Isso é muito bom. Criei a banda do Luiz, banda do Matias Neto. Né? Então, é muita emoção quando a gente vê as crianças começando. Tudo que eu já fiz, eles estão fazendo agora. Cacau, vem cá, Cacau, Cacau. Cacau, por quê? Corta um pouquinho. Por que o nome? Quer que leva faixa? Por que o nome da banda de Rosine? É porque o professor Rossini é um incentivador das bandas do município de Macaé. Portanto, eles são de Macaé para ir em São Paulo para conseguir a banda do Colégio Luiz Ritt. Por isso que a gente tem que respeitar uma autoridade máxima. E aí você criou há quanto tempo essa banda aqui? Nós formamos essa banda aqui em 2017, mas ela só foi oficializada em 2018. Um ano atrás. Isso. Viu? Muito bom. Ele é muito amigo da família dele, né? Sempre gostei de banda. Né? E você olha para essas crianças hoje, né? Vão ter um futuro fantástico. Quem passa em banda tem disciplina. Acredito no horário, acredita neles. Futuro da nação. É, olha só. Nós vamos fazer aquela sequência de natalina, tá? A princípio a sequência de natalina, depois a gente desce o repertório, tá bom? Vamos só fazer um, então a gente vai fazer um aquecimento aqui, pra lembrar, ok? Vamos descansar? Manda sentido? Preparar pra tocar. Falta dois só, hein? Só aquecimento pra cá, não sai agora não. Atenção. Dois, um, dois. Qual a primeira música? Atenção, vamos lá!